Your hunt pass awaits. Find adventure, Slayer. Well, it's a look. Farewell, Slayer. I can't thank you enough. Now there goes a stylish Slayer. Back from slaying, are you? Seeking work. Wills can assist. You want work, yes? Of course. I think you will enjoy this. You're the pride of Ramsgate. Feeling about this, trust me. Almost wish I could join you on this one. Get ready. There's work to do. I'm happy to pilot this ship. Let's talk, Captain. What'll it be, Captain? Got time for a hunt? Heard about some work for us. Adventure awaits. Dum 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 bum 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 bum. Thank you.
There's not a second to lose. Pick up the pace. Just because something is in your way doesn't mean you can't jump or climb over it. Cadê o bicho? Almost exhausted your stamina. Take a moment to recover.
Fala, seus cozidos. Spawn. Alô, alô. E aí? E aí, Delta? E aí, mano? Preparado pra E3? O Juan foi ele almoçar. Preparadão. Vamos ver o que vai vir de lá. Sai do squad aí que eu te convidar. O Juan foi almoçar. Aquele cara quase que ganhei uma hoje. Aquele cara que jogou com a gente esses dias tá online aí, ó. Aquele ali, Elton. O cara é bom, velho. Além de não falar no grupo, ainda
se matava. É bem isso. Alô? Ah, oh, brincadeira. É, tamo partido. Calma aí que eu já vou sentar. Agora que você escolher os personagens que você chegou. Nothing like cold steel on a hot day. Deixar o cara sozinho lá, velho. É. O cara vai denunciar a gente. Entrei. Tolerância de derrotas. Ainda vira, velho. Você gosta de jogar com a mesma arma que eu, ainda você pega skin. Você quer que eu pegue a skin? Só pra você jogar com a minha arma, pô. É, cara. Não é. Eu não tenho skin, pô. Eu não tenho skin. Alguém tem que pegar. Lock and load, rinse, repeat. It's that simple. Eu ia pegar lá atrás. Bom, vou jogar com a Ari, que eu tô com a skin e tal, pá. Mas tem essa skin aí também, é feio demais, velho. Meu Deus do céu. Nossa, eu gostei, hein. Na moral. Ela tem umas da hora, aquelas lendárias. Tem uma que ela tá toda branca, que é a mais massa. Eu acho ela mais bonita que as outras aí. Eu também achei. E ó o... Olha o campeão aí, tá fácil, hein? Tá fácil. Favelinha? Favelinha. Vamos ver se eu tô bem hoje. Que ontem eu tava uma desgraça. É. Nossa, velho. Pensa com a SMA de Noia, não. Vou cair nessa de lá. Let's go this way. Controle Elite aqui pra ver se ajuda. Oh. Aí é rico. Aí humilhou. Aí é rico. Ô, Juan, aqui ó. Ah, vou pegar. Deus abençoe. Homem, eu tô. Ô, Carbine, Juan, olha só. I need it. Miserável. Cadê a porra do robô? Next ring's not close. Attention. First blood. Tá de boa, acho que tu quiser. Vou ter que fazer os parangolé aí, ó. Fiz um macete aqui. Pronto. Mozambique! Stabilizer here. Level 2. Energy ammo here. Triple takes. Até uma devotion aqui. Champion good. Champion out. Ah, já era, tá. Mais tripô. Ô, oh, longbow. Tem uma mira pra ela aqui, ó. Faz comigo, né? Sniper. Tem, eu vou querer. Tem a longbow e o Skull Piercer do lado. Skull Piercer. Shotgun Bolt aqui. Peacekeeper. Que isso, rapaz? Abri a porta aqui por acidente, tinha nem visto. É, por acidente, né, tá ligado? Foi por acidente. Vamos por aí. Que isso, rapaz?
Pô, tirei sem querer aqui, velho. Aconteceu. Tô doido. Triple J aqui, ó. Deu uma... Só deu uma tocadinha no gatilho aqui, atirou, velho. De leve, hein. Moral. Ele tá assim mesmo, mas sensível, velho. Eu tô mexendo aqui devagarzinho. Se quebrar de novo, tô no sol. Aí você tá na tinta. Olha só, rapaz. Ainda tô pagando? Que isso, rapaz? É. Deu na bunda hoje. É, isso aí, mano. Só você faz umas coisas dessa. Ah, a skin é animada, mano. Qual skin? A da R301, agora que eu fui ver. O olho ficou me brilhando, cadê? Fica brilhando. New kill leader. Watch for them. Se alguém achar um turbocharger aí, eu vou usar. Parece a Bad Juju lá do Destiny, mano. Lembra lá? Aquela skin. Qual? Pô. Qual? Ah, a Bad Juju lá do Destiny lá, pô. Esqueci o nome dela. Voodoo Jakku. A Voodoo Jakku lá do Destiny lá. Ah, Voodoo Jakku. É, velho. Igualzinho pra skin. Eu gostava da Toque Toque. Toque da Malevolência lá? Não, a Midas lá. Ah, multiferramenta? Ah, aquela. Ah, tá. Aquela mida lá é um cocô. É, eu jogava no PVP com ela, era toque, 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 me tira. É boa. Na verdade, antes de nerfar, eu jogava com a. Ó, já passaram aqui no fosso. Eu jogava com a. Mitoclast? Não, também. A Mitoclast, mas eu jogava eu com a pistola lá, última palavra. A última palavra é arma de gente, não. Só os deuses conseguem usar, mano. Aí nerfaram ela. Ó, aqui na... Depois já passaram, hein. No fosso. Aí... Ó, deixaram uma... Armadilha de caustic pra todo lado aqui, ó. O fuso. Tem cara aqui. Brinca não, tem mesmo? Pô, tô ouvindo tiro. Karma, não avança não, viado. Não, tô aqui parado. Ih, eu fui pelo outro lado, velho. Aí sim. Eu vou subir aí. Vou chegar aí. Não, duro se achar a gente pra entrar, né? Não acha não. Quanto aquela preda ali? Nunca nem tinha visto aquela porra ali. Faz comigo não. Tô chegando aqui, ó. Já passaram aqui já. Nessa altura do campeonato. Nessa altura do campeonato, mano. Nunca tinha visto essa porra aqui não. 20 anos de Apex, mano. Essa preda. Jogando desde o lançamento ainda tô no. É, tá redescobrindo, tá ligado? É. Pro Destiny lá, lembra lá? Quando tipo nós ia fazer a raid lá, tipo, Ira da Máquina, o Oryx lá. Lá você na viu que vai sair a nova, lá, nova expansão lá? The Shadow Rise lá. No 2. Ah, no 2. Ah, D2, parei. Nem jogo mais D2. Não peguei a DLC que saiu, a última aí que saiu. Eu também não, eu comprei só a versão básica. Cortei dedo do macaco. Eu tenho só até a maldição de Osiris e a de Marte lá. É essa daí que eu tenho, aquela versão a primeira sem o passe anual, né? É. Eu joguei a maldição de Osiris. A segunda eu não joguei não. Segundo eu roubei do macaco também, mano. Eu peguei as duas do macaco. Aí eu joguei a primeira e depois não joguei mais. Ali. Ah, tem negócio. Caralho.
Caralho, não consegui enxergar nada. Comia! Filho da puta! Vem não, otário, me respeita. Aqui comigo. Aqui comigo. Tomar no cu, velho. É problema da cara. Vai te foder também. Eita, tô todo mundo aqui. Vou reviver. Ele tirou lá na casa do caralho. Ah, tem mais. Ah! Só faltava esse Bloodhound aí, não era? A hora que eu ia reviver o mano. Eu derrubei dois. Do caralho, velho. Porra. Ah, não contou a eliminação. Ah, é, não morreu, né? Só derrubei. Opa, conquista rara. Matar de porra dele. Olá, Insider. Eu espero que vocês estejam bem nesse vídeo. Você vai ficar sabendo. Ó, YouTube. Eu só tenho só que ver o canal do Delta, mano. Você tá maluco? O canal do povo aí, mas você tá maluco, mano? Tô transmitindo do. No que eu e meu tio. Ele transmite no PS4 e eu aqui no Xbox. Tava com Strike naquele canal. Canal que eu tô. Aí eu só tive que esperar 90 dias pra transmitir nele de novo. Acabou ontem. It's time to impress. Eu queria a skin da Lifeline, aquela branca, eu acho da hora. Eu queria a skin da Mandalore, aquela skin de bone, não, de macaco de oncinha. Eu queria aquela Doctane, que tá na loja. Essas skins novas que tá vindo aí, eu queria tudo. Ah, E3 hoje? Vi não. Não? Ah, E3 foi hoje? Ah, começou hoje. Ah, E3 da EA, eles ainda tá rolando? Vão colocar outro personagem em julho. E vai ter o segundo Season Pass. Ainda tá rolando E3? Tá, o dia inteiro. Depois vou ver, acho que dá pra assistir pelo Mixer aqui. Da Microsoft é 5 horas. Ontem eu vi só o do Apex. Eu vi o do Apex só. Não, a EA Play eu assisti, mas... eu também vi. Ah, eu queria ver a E3. Então, a Sony não vai participar da E3 esse ano, né? Não. Não. Infelicidade. Felicidade não, rapaz. Tudo consta que sonha um cocô. Hã? Falando? Vou pegar Moçambique, é melhor que nada. Thank you. A porra é uma merda. A única coisa que eu tenho aqui é uma G18. Arma pra limpar a bunda. Acho que eu vou voltar a jogar BF4. Demora. Ah, maluco. Última vez que eu entrei lá, passei raiva, velho. Então o servidor lá é mó bom, mano. É Battlefield da depressão, algo assim. Serve BR, tá ligado? Aham. Passei raiva, velho, da última vez que eu entrei aquela porra. Que perplexo. Sniper vai comer lá, que eu jogo, só jogo de sniper. Não tô jogando de sniper mais não. Nossa, vou jogar de arma pra tá maluco. Tem uma boa. Mas sniper é bom demais. Tomei no cu, velho. Só tem cara de tanque naquela porra agora. Eu tenho. Ah, helicóptero, jato. Eu tenho um BF4, BF1, BF4. Ó, quem BF1 também tem. Tem um aqui. O longbow tem. Eu tenho também. Long bolas eu quero. Esqueci de marcar. Peacekeeper aqui. Com a mira ia pra trás, mas agora é. Atenção. Já foi 1000 XP pra alguém, ó.
Okay. Eu tô upando passe igual, sei lá o que. Passaram aqui não, hein? Meu Deus do céu, cara. Eis que você vai quebrar seu celular. Tem isso, né? Gotta hop up here. Choke. Tinha uma pesquisa lá atrás. Tinha. Aqui, ah não, né? É coisa. Que era pesquisa, mas não é. Barrel stabilizer here. Level 2. Accelerant here. I can use that. Helmet here. Level 2. Turbo Charger aqui, se alguém achar uma coisa, uma Havoc, quiser usar, só pedir. Tu tá sem colete ainda, velho? Tá sem colete ainda. Tô. Ó, abrir aqui, ó. Let's go this way. Tem nego aí. É, ó, porque deixaram o alternator aqui. Eu tenho. Ai, pesquisa. Shotgun ammo here. Essa alternator tá com skin, então alguém que baixou. Troquei na minha, porque a minha skinzinha é muito feinha. Passou aqui e fez uma limpa. Não faz, porra, eu fico nervoso, cara. Eu fico nervoso. Eu ia falar isso agora. Tomar no cu. É que a pessoa me liga no meio da partida. Quebra o celular, não. Calma. Não, não quebra o celular. Né? Descer na favela lá. Tá na área lá? Tá. Bora. Eu gostei, gente, lá. É, tá aberto, ó. Vou dormir nas balinhas. Também tô escutando. Precisava de um. É, Drem. Eu tô com esse chute de merda aqui, mano. Looks like a care package is coming in. Big dang. Meu. Nem passei três ali. Tem tiro naquela direção. É. Dois. Eu tô me escutando. Ele tá perto, hein? Triple take. É. Ah, tá lá em cima. Ah, eu vi uma cabecinha. Tá tendo dois squad ali. Oh, metade já foi. Tô sem visão. Eu só subi aqui em cima aqui do telhado. Ah, vi. Lá dentro da casa, não, lá. Mataram um cara lá. Eles vão rushar, vão fazer o que, cara? Caiu um drop ali atrás, ó. É verdade. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Lá em cima. Ué, sumiu? Não, tá ali ainda. New kill leader, watcher 6. O mapa não tá constando. Tá aqui, desapareceu. Let's go this way. Tá por aí tentando esquecer. Helmet here. Level 3. Shotgun bolt here. Level 3. Chamar o meu aqui. Ah, ele tá dando. Bom. Cadê você? Here's your birthday present.
Mas aqui nesse lugar aqui, tô lembrando daquela parte daquele dia lá, velho. Nossa, nós perdemos aqui. Então... tomamos tinta aquele dia lá. Ah lá, os caras lá. Passando lá na direita, lá longe, ó. Walk Ten, acho que uma Bangalore. Eu acho que eu vi gente ali, ó. Nossa, eu tenho coragem de meter um tiro daqui, mas... ah, tá caindo um drop do jogo lá, ó. Eles estão lá. Olha lá, um walk tent tá indo lá abrir. Tá lá abrindo, né? Pegando o drop. Got a hop up here. Select fire. Robôzinho, algum lugar aqui. Ah, tô vendo. Achei. Ó, caralho, achei uma arma que presta, hein? O de alternator do wing, mano. E eu? Barrel stabilizer here. Level 2. Não dá até de chorar, velho, na moral. Nem uma Havoc eu poder usar o card. Isso é top. Nossa, que susto. Essa daí é a melhor arma do jogo, porra. Sacanagem. Extended light magazine here. Level 2. Nossa, aquela ali, vou te falar, aquela arma ali é boa, hein, mano. Pelo amor de Deus. Aquela ali. Do jogo. Se você tacar na cabeça, o cara morre na hora, bem isso, tá ligado? Na hora. Você é o bom da dano em área. Ela é tão forte, tipo aquele canhãozinho lá do Fortnite, Leia. Ninguém? Ninguém me viu também. Não há. Nobody wanna see us together. Tinha latido aqui. Ó, oh, parece que tá. Caso da. Chato lá, tá tudo. Tá aberto. Não, tá tudo aberto, mas foi lá, esqueceu. Bom, acho que a gente usa pra favelinha lá e ver onde é que tava aqui esse cara. Tá matar isso. Ah, lá no fosso, né? Vamos fechar pelo fosso. Passar pelo escoamento e pelo fosso. É. Pelo menos ficar mais perto das horas. Mas podia pegar o balão aqui, né? A safe tá muito longe não, velho. Verdade, não de balão. Pegar o balão. Daqui não é cair lá, de buenas. 10 segundos para o ring. It's close at least. Let's reposition here. Backpack here. Level 2. Heads up. The ring's moving. Thanks. Safe já tá fechando. Looks like a care package is coming in. Big things in that. Passar por dentro do poço? Sei não, sei que sabe. A gente vai naquela casinha. Talvez 5% aqui do drop. É, já passaram aqui. Ali não, ó. Uhum.
Será que tem ninguém dentro da casa ali? Não, acho que não. Triple deck, yeah. Peacekeeper here. Shotgun bolt here. Let's explore this way. Aqui, ó, Ravó, aqui, ó. Tô com a charge aqui. Ravó. Oh! Chegando. Lá em cima, lá, ó. Tem um escudo dourado aqui, ó. Oi, drag! Let's explore this way. Ele que eu quase não tenho munição de energia. Sniper lá de trás. Aí, tá aí, Drago, tá aí, tá na nossa frente. Morto. É isso. Ele vê mais aqui. Recharging my shields. Deus abençoe. Pega o douradão aqui, Drago. Douradão não, no chão aqui. Se alguém, tipo, nessas coisas tiver munição elétrica, eu aceito. Less than 30 seconds. Rings nearby. Ó, a Vok e turbocompressora. Vagabundo. Quem quiser. Ah, tá de boa. Pega aí, mano. A Vok. Não. Tô tranquilo. Ó. Precisar de life. Não acharam o medkit aí, não? Medkit cheio já. Ah, eu tenho um pouco de zirinho aqui, mano. Pega aqui, ó. É, pega um pouco. Pera aí, mano. Vamos vazar pra safe. Ó, escudo aqui, ó. Não, bora vazar pra safe. Vamos por aqui? Pelo fosso? Eu vou cortar pelo fosso, não vou cortar por aqui. É, vamos pelo fosso aí que tá mais perto. Nossa, isso tá dando um dano. Tá. Eu sei. Tomei um daninho por aqui, vou te falar, hein. Vem. Ó. Let's go this way. Consegui pegar a Prowler com o seletor de disparo. Aí cagou. Catei dos caras lá. O negócio é nós sair do poço aqui, velho. É, vai fechar e a gente vai ficar pra fora. Exato. É, a gente vai tomar a tinta. Ó, só tem outros caras, vamos meter bala neles lá. É, dá pra nós tretar lá enquanto os caras tá se curando. Se a gente conseguir chegar, né? Cadê os caras? Deixa eu ver se tem granada. Ali, ó, passando. Tem granada aqui. Passou ali. Ah, cadê? Ah, vi. Tirolesa lá embaixo. Opa, me atiraram. Em cima da montanha. Fiz um regaço nele lá. Ah, é os caras que estão atirando aqui, ó. Opa, um já era. Em cima da montanha morreu. Boa, é dois, é um robôzinho e um Octane. Um Octane tá dentro da casa e um robôzinho. O robôzinho tá lá pra trás.
Pathfinder lá. De cima da montanha já era. Entrou lá naquelas casas lá. Que tava na montanha. Você quer ruxar? Peraí, que eu vou derrubar o cara da montanha. Ah, não, velho. Vou derrubar o cara aqui, ó. Faz isso. Ó, um já foi. Não, calma, esse aqui não vai ganhar, velho. Os caras vão ter que dar, cara, a qualquer momento. Agora só tem dois deles. Exatamente. Vou carregar meu shield que tá. Tem um lugar alto. Tá. Cadê eles? Opa! Tá lá, vi! Ah, atirando! Olha! Sim, em cima do telhado, uma trave aí, ó. Recharging shields. Cadê o outro? Oxi! Ah, derrubou. Derrubou. Tá em cima lá. Tá em cima do telhado, robô. Desceu. O que tem desceu. Ele tá vindo pra cá. Ô, Deb, usa a bateria. Vem pra cá. Que isso? Tá me pegou aqui, ó. Ai, cai. Merda, hein? Porra. Cai. Toma cuidado aí, mano. É dois, hein? É dois, mano. Obrigado. Eu tô indo aí. Onde você tá? Pera aí. Fica aí dentro da casa. Não sai, não. É eu, é eu. Eu tenho fé. Tô dando bizu aqui. Vem pra dentro que eu revivo você. Eu quase matei o robô. Quase, eu miei demais. Você tá maluco. Só tem dois, velho. Olha as costas aí, mano. Thanks for that. Oh, tem um Fênix, toma aqui, ó. Phoenix kid here. Patches you up good. Shield and health. Rings nearby. Need to recharge my shields. Healing up. Eyes are open though. Como é que os caras droparam ali desse jeito? Eu não sei, velho. Eu regacei um ali com tanto tiro de Havok, eles não morreram. Eu quase matei o robô. Quase, mano. Eu quase matei o robô. Não sei como é que não morreu. Os caras já estavam nas minhas costas. Ah, me viram. Não sei da onde, mas já me viram. Não sei se é da montanha. Ah, lá em cima da casa. Opa, já vi. Tripotei. Nossa, eu dei três. Tem do outro lado lá também. Dei três tiros mesmo. Vazou de lá. Opa. Aonde? Cadê? Tô vendo ali, ó. Tô vendo esse aí. Merdem. Ruxar. Mas tem que ruxar, puxa nos caras. Vou me revelar. Tô usando escudo aqui. Ela sabe onde é está, velho. Onde está? Aqui pra cima. Mataram um? Vocês mataram um? Olha lá, olha lá, ó. Vai em cima. Opa, um caiu. Só tem um. Tem. Ai, se fuder, rapaz. Boa. Respeito que tem.
are the Apex Champions. As três eliminações necessárias. Ai, ai. Essa tá no YouTube, hein? Mais uma é sucesso. Ih, rapaz, 11 mil de XP. Catei 12 mil de XP. E eu então? Mais uma é sucesso. Mais uma. Eu peguei 21.311 de XP. Ai, que pariu. Ó, essa foi pro YouTube, hein? Pera aí, rapaz. Deixa eu comprar aqui um pacotão. Tem que vir lendário. Se não vir lendário, eu vou chorar. Vai lá. É, não veio lendário. Ah, não. Decepção. Que decepção. Tá pronto aí. Calma, chat. Ganha mais um sucesso mesmo. Vou pegar o bagulho da Triple Take. Verdade. E ganhar mais uma, hein? Seguida, fazer igual aquele dia. 5 seguidas. 5 seguidas. Aquela eu upei no YouTube, aquele dia lá. Acho que o Juan viu, você viu lá, mano? Eu vi. Essa eu tô transmitindo direto no YouTube. Essa já foi. You and me, let's take this win. Aquele robôzinho naquela hora lá, eu peguei ele, dei um tiro nele, deu 50 ao longbow. Aí a hora que ele entrou na safe lá, tava tomando dano, eu dei mais um. Aí no que você derrubou ele. Eu fiquei sem munição da Havok. Eu tive que atirar. Tô bobo, mano. Como é que aquele robôzinho não morreu, mano? Eu tive que ficar dando tiro de prowler. Ó, os líderes do coisa é a gente, hein? Somos a caça. Caí na favela aí, ó. É. Não, né? A gente vamos não, os líderes. Vamos base, pô. Favelinha da sorte, ô, mano. Ah, vai. Cai aí no fosso, então, hein? Ah, não, mas tá caindo gente lá. Ah, não. Fosso. Ih, tá caindo gente lá. É, fosso ou favela, fosso, cara? Fosso. Daqui não vai lá pra casinha lá, velho. Devotion. Achar uma devotion massa. Se você quiser, eu tô com uma. Se eu achar qualquer arma, é massa. Oh. Falando a devotion, não são. Era devotion. Nossa, tá lagando um cadinho. Peacekeeper here. Ó a mira aqui, ó. Objects here. Sniper. Oh, peacekeeper, rapaz. Pegou já. The battle happens quick. Já é a peacekeeper tá lá, velho. Peguei só munição, a peacekeeper tá lá. Alguém quiser uma prowl aí? Eu tô com uma. Quiser uma prowl. New kill leader, go on, watch out. Capacetinho dourado. Aí cagou o Fênix. Havoc rifle here. Attention, the kill leader has been eliminated. Aí, Dan. Longbow here. Oh! Here. Opa! Longbow aqui, hein? I could use that. Capacinho roxo aqui, ó, quem quer? Helmet here. Level 2. Não vou pegar, não. Ah, eu vou pegar pra mim, velho. Eu tô com dourado. Não sei se você gosta do roxo, pô.
O Han gosta do roxo. Não é não? Não. Olha o Family Friend aí. YouTube aí. Olha o Family Friend. Vamos tomar. Tomar strike do YouTube por estar falando besteira. É bem isso. Falando que a Mozambique é boa. Aí pra mim é palavra. Mas que ela é melhor que a P2020 é, velho. Ah, se acertar os três tiros no cara, você consegue carregar e matar ele depois com mais três. É. Se ele não te matar com um. Check out this area. Aqui, ó. Peacekeeper here. Ah, ela aí, tá lá na minha mãe. Olha lá, uma boa pistola de escopeta. A porra é pra pegar e enfiar na bunda. Olha o Family Friendly, mano. Show que eu não quero, se fosse coisa ficava. Select Fire. Nossa, aqui não, só uma rua. Caralho, não carrega dois tem vida, velho. Tem um selector de disparo. Ah, arma leve. Ah, essa não tem nada. Oi, esse é o que, hein? Cadê? Essa aí tem que ter um. O seletor dispara muito grande. Off the squad's left. Devotion here. Você ficou sabendo lá que vai colocar mais attachments para as armas, né? Não, eu vi que tá a... na hora também. Vai ter outra arma também. Falaram hoje lá na Alistar 3. Que ela abre as portas. Ah, está. Ela vai ser de drop, mano. É, então. Vai ser bem xixi já, tá? Isso é tipo uma Kreber da vida e a outra lá. Ah, mas a Kreber não é tão difícil de achar, não, velho. Não. É mais difícil. Primeiro, mais ou menos, primeiro drop que você acha ela. Opa! Aqui, ó. Não, achei que tinha visto alguém. Opa, isso eu quero, cadê? Optics here. Pô, oh, essa mirinha eu quero, hein? Vamos ver essa área. Obrigado. Tamo fora da seca, a seca tá encostando. Que tá te encostando, hein? A safe. Isso, rapaz. Ah, tá. Family friendly. Pelo amor de Deus. Nós estamos usando a sorte, rapaz. Pode usar da sorte. Daqui a pouco nós já toma logo. Ei, ei! Nós já toma logo um strike dele. É bem isso. Aí, oh! Vai usar ou você vai querer que eu pegue esse tipo? Se você quiser pegar pra mim, eu tenho uma aqui, velho. Só que ela tá com a minha. Tô com a R99 aqui, se quiser. Não, eu tô de caravana, mano. Fala. Ele só quer isso. Se achar outra aí, você pega ela pra mim que eu troco a skin. Ô, oh, porra! Que susto. Caralho, mano. Se fosse um cara ali, eu tinha morrido, já não é tudo. Na moral. Aqui, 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 aqui. A nave. Ele que me deu no merecho. Parece que era uma Bangalore. Tá vindo por baixo. Flanqueando aqui pela esquerda, hein. Tô flanqueando aqui. As patas. Caiu. Ah, tem mais uma, hein, pessoal.
cima. Vem aqui pra trás. Cara, tá tô descendo, aqui, tô descendo aí. O quê? Ah, peraí. Me derrubou. Ele tá miado. Ah! Esse gás não tava enxergando nada. Porra. Como é que esse cara não morreu, mano? Como é que esse cara não morreu? Tô doido, velho. Eu atiro primeiro no cara, o cara atira depois e me mata, velho. Eu com o escudo full ainda, não, brincadeira. O gás me atrapalhou. Peguei a skin da Kraber. Então, vou abrir um pack. Ah, só item bosta. Só azul. Tá merda, velho. Não, eu já aceitei a derrota já nesse pack aí. Tomar no cu, é roubação. Tá parecendo um raca, não? É maluco, hein? Hora disso. Tem não, hein? Cara, comprou um almoço aqui, o almoço tava salgadaço, velho. Olha a pressão, mano. É, vai desmaiar aí antes da E3. Falando nisso, depois eu tenho que ir lá, velho. Queria pegar a conferência da Microsoft pra ver que merda eles vão lançar isso. Ah, eu vou transmitir também, ué. Eu vou transmitir também. Se ficar no grupo aí, todo mundo assiste junto. É, pô. Aí vai dar. Como é que é o nome que o povo fala no YouTube lá? É, reação, velho? Não, não é isso não. Outro negócio que o povo fala. As impressões. Ah. Impressões da E3, ó. Transmite aí. E agora? Vamos ali. Quer ir no supply mesmo? Não, vamos no supply. É, nós é. Corajoso. Vem cá, acho que não vai dar pra pegar ela não. Pra cá mesmo. Matador de ontem. Pô, eu tava indo na supply, tinha que virar. Não, é não deu na aqui. Aqui tem coragem. Mata a onça. Meu nome é Sérgio Berranteiro. Matador de onça. É mesmo? É, mano. Confia no pai eterno. Confia no pai eterno. Aqui estou sem forstar. Ah, no berrão. Não tô vendo um puto. Tô escutando a viagem do robôzinho gritar aqui na puta, mano. Só que eu não tô escutando, achando onde é que ele tá. É difícil. Isso, olha, foi o meu friendly. Friendly, friendly. Extended light mag here. Level 2. Ô, onde? Vem que arma que eu acabei de pegar. Mozambique. Mozambique. Tá lá? É, rapaz. Aí sim. Aí sim. Eu posso usar isso. Mozambique! Iva Etia. Essa é boa também. Iva. Opa, quem tá abrindo porta? Quem tá abrindo? Nossa. Sou eu, rapaz. O Anzio, eu ia te meter bala, tá, né? Body shield here. Leather 2. Eu ia te meter bala. Na Energy ammo here. I can use that. Eu sou 20. Também. É de escopeta, parece. Tem uma mira, velho. É incrível. Thanks. Eu também precisava de uma mirinha, né? Mas. Quem não tem, qual que é seu gato, né?
Quem tem gato caça com cobra. Opa, tem gente aqui comigo. Midrange. Aonde? Caralho, eu tô mal longe. Alguém me viu, hein? Ah, vi. Lá do outro lado. Lá do outro lado de lá. Tô louco! Erra tudo, tiro. Erra tudo, tiro. Ceguinho, coitado. Tá onde os caras? Lá. A porta de mim. Os caras, um passou, ó. Opa! Ah, já era. Morre! Morre, Cooper tá brabo! Morre! Morre! Viajei, velho! Só bosta o cara tem. Do bangalete, velho. Tomar no cu. Pra olé. É sei lá mais o que. É cocô, é caquinha. Fica de ganso. Westa. Aqui é de minha necessidade. Devotion! Eu aqui, mano. Aonde? Pega ela aí, pega ela aí. Vê se você consegue dropar. Cadê o outro? Ah, só não, tinha... tava com a camuflagem já, né? Só tinha duas? Tava com camuflagem. Eu vou pegar esse seletor de disparo aqui, não. Porque eu tô com uma flatline. E eu não tô afim de ficar usando flatline, son. Aqui, ó, essa que eu coloquei aqui, aqui tá com a... aquela camuflagem nova lá. Vou pegar ela, velho. Ah, aqui é a Prowler, daqui, ó. Ó. Peguei uma lendária aqui pra... Objects here. Não precisa de munição energética. Precisa de uma mira pra prova. Vou pegar essa aqui mesmo, melhor que nada. Essa skin é bonita, hein, mano? Na moral. Você tá. Ó, vou chamar o drop aqui no meio. Chama. Chama. Objects here. Midrange. Esse bicho tá desconsiderando, nego. Ó. Aqui, amor. Padrão. Desce ela pra baixo. Então, porque troca descer pra cima é difícil. Let's explore this way. Mole. Aonde? É, ninguém passou aqui mesmo? Aí, tá. Miranha! Ó, moranha! Tive nada de interessante. Também não. Só titica de ganso. Moral. Energy ammo here. Foi isso que eu quero. Extended heavy mag here. Level 1. Agora que você achou um funilamento aí, eu agradeço. Procurando uma mira desse. A nave tá colada na gente. Sim, senhor. Aqui, ó. Ó, esse é o que? Eu tô com o level 1. Opa, eu vou pegar essa mira. Ah! Veria de minha utilidade. O ladrão. Ah, eu fico de fim. Opa. Tava opa, procurando a mira dele. Aonde? Que cheiro aí? É daqui de baixo. Desde que eu. Lá, ó. Ah, verguei. Ah lá, o cara passou. Abriram o drop lá embaixo. Lá. Dois. Ah. Eu posso atirar daqui, se não. Deixa ele se matar, viu? É, deixa ele se matar. Cuidado com as costas, né?
Nossa, todo mundo tá com a granadina aqui, cara. Ó, tem cara indo lá na nave. Ai, caí, velho, caí. Ai, caí também. Ah! Caralho. Boa. Ah! Caiu todo vai mundo. Não. Ah, estão aí dentro da casa. Eu estou entrando na casa ali. Vai, ruxar. Porra, tô aqui na água, aqui igual um ganso. Pulando, cu. Será que eles estão dentro da casa? Vai ruxar em cima. Vai ruxar em cima deles? Ou vai não? Tem uma granada lá dentro. Olha lá eles lá. Olha lá eles, ó. Ah, o que tem? É, as canelinhas. Vou cortar por aqui. Canelinha. As canelinhas finas. A canelinha fina de Octane. Aí, o cara aqui. Nossa. Não acertei um. Só o lag. É foda. Ai. Oi. Vai fora, Octane. Ah, merda. Tá mandando de gás. Mortinha da fila. Tem mais? Cadê? Tem subindo. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Tem mais um. Ai, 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 ai. É, tem mais? Porra. É lá em cima, lá, ó. Lá em cima. Ai, eu preciso me relar. Acertei dois tiros e voltei lá em cima. Cola aqui. Pass me that shoe. Ô, Juan. Oi, cadê você? Calma aí. Recharging my shield. Preciso de munição, de energia. Eu tô sem munição leve. Achei. Agora tem 240, deixa que esse filho da puta vim. Escutando passo, hein? Gente escorregando. Acho que eu vi cara ali. Tô escutando gente escorregando. Tem gente ali, né? Mano, eu vi a nave aqui agora, velho. Tem ninguém aqui. Passou ninguém. Tem gente aí, não. Tá cheio de loot no chão. Tem que mandar aquela Bangalore lá. Sobrou só ela ali, ela é do squad. Nossa, ela vai pegar o coisa. Ali, ó. Aonde? Já vi. É outro squad. Então não roda pro roxo não. Não tô vendo ninguém, porra. Tem um caucho aqui comigo. Aqui comigo tem um caucho. Debaixo da casa aqui. Tô indo. Eu escutei lá abrindo pra tacando fumaça. Tá tacando fumaça sim. Maravilha. Caí na fumaça do filho da puta. Vagabundo aqui me deu um dip. Aqui comigo. Ah, me pegou. Tá todo preso. Ah, deita. Tá lá dentro da casa. Derrubei. O caucho aqui, ó. Ai, caí. Eita, tem umas 30 pessoas aqui agora. Ah, tem outro esquadrão aí. Tem mais um. Era outro esquadrão. É, tem 3 esquadrão ali, tinha gente mais 2. Uma negada ali, velho. Tá louco. Trocar tiro chama muita atenção. Ah.
Ai, ai. Que vida triste. Que bosta, tô rolando. É só uma areia. Hoje? Até as 5 tem tempo. 5 horas começa? É. Devia colocar meu ex aqui, melhor. Tem algum inscrito assistindo a live? Não, não sei. Acho que tem só o. Só um. Tá no YouTube, não tá no Mixer. Se tivesse no Mixer. O Mixer tá muito ruim, velho. Não sei o que, que tá acontecendo. Tem hora que você tá transmitindo e começa a cair. No YouTube eu jogo a 60 FPS lá. Introducing your champion. Vamos abrir. Cai logo na loucura. Isso é bom se a gente encontra esse cara que, né, ganhou. Que dia lá, né, Odel? Ih, caralho, tá comigo. Tá no banheiro. Vai no supply? Vamos lá. Tá caindo gente lá, hein? Muda pra lá, ó. Não, tá caindo não. Passou, tem um squad aqui, eu vi um squad aqui. Ah, já era. Já tô aqui. Ó, tô no mercado. Morri. Morreu o fundo daqui. Quê? Tô nem tô aí, já. Ai, que só! Cai. Aonde? Lá? Aqui onde eu marquei. Onde eu marquei. O que é isso? A Bangalore vai me catar, gente. Vem cá, meu rapaz. Nós tá falecido aqui. Não, peraí, tem gente aí com vocês? Não. Não, vem cá. Ah, ainda bem, senão ia zedar o carro. Tá, estamos tribuchando aqui. Vou pegar. Tô morrendo aqui já, velho. Tô quase fechando os olhos. Tá estribuchando aqui. Tá estribuchando. Apodrecendo. Pô. Virou porco agora, pô? Ah, acho que ninguém caiu lá não, viu? Não vi ninguém. Ih, tem gente aqui. Meu Deus do céu. Já. Ranquei 50. Ah, estou vazando. Fiz eles recuar. Fiz ela recuar, Bangalore. Estou vazando daí. Se quiser, eu tô com uma coisa aqui. Comecei a lutear lá até parei. Tô com a... Não tinha... Como é que eu tô aqui? Ah, longbow. Pra chorar. Ô, oh, aqui ó, gente médico. Ah, Deus abençoe, vou pegar. Ah não, dá... Pode pegar lá, Delta, eu tenho... Ah, não, você tá de lifeline, né? É, pra me curar eu tenho robôzinho. Ele pega aquele famoso cabo e soca, vocês sabem aonde? Que, é. Que isso? Olha o Family Fender, rapaz. Ô louco. O cabo na lateral traseira. A porra de um Mozambique que essa arma tá uma merda. Taca essa arma longe. Pior que você tá na cabeça do.
Acerta na cabeça de um cipá mata, viado, moral. Oficia, mid-range. Reviver alguém, hein? Escutei, eu. Pô, fui lá matar a Bangalore. Vou pegar a flatline. Crente que quem que é a Longbow? Tem uma aqui, ó. Longbow here. Ué, rapaz. Faz isso com o negócio. Eu tava com ela. Tô vendo as balinhas aqui. Olha lá em Cidade Caveira. Isso, eu preciso dar uma mira aqui, rapaz. Se tivesse uma mira aqui, eu tava no céu. Sei o que é. Caralho, me assusta sim não, rapaz. Tá louco. Isso aqui, ô, me dá uma mira aí, viado. Vai se fuder também, pô. O quê? Toma. Usa. Não. Quero não. Nem vi. Skipper. Meu Deus do céu, eu tô de alternator. Spitfire here. I could use that. We're inside the next ring. Ai. Optics here. Estamos tirando bem perto aí, falar a verdade. Ah, mira aqui, ó. I need it. Essa aí serve pra mim. Tem gente aqui. Meu Deus do céu, calma. Não assusta não, cara. Aonde? Cadê? Deu bem, foda. Ali em cima. Ficou só o pó. Ah, mas eu tava dentro do bagulho aqui, como é que eu morri? Ô cara, o que eu tô fazendo, meu Deus? Eu tava dentro do negócio e morri. Tem um rochão aqui, velho. Ah, qual é? O cara tá aqui, ó. Bloodhound aqui, ó. Boa! Ih, tem uma... Ah, outro squad, mano. Ih, lascou. Vamos sair fora. Pega o banner dele e sai fora. Nossa! Tomei uma escopetada. Tá louco, velho. Tá vendo o que tá acontecendo? Ah! Puta merda. Tinha derrubado um ali ainda, na moral. Tomei uma escopetada monstruosa da Bangalore. Carai, sei nem o que aconteceu. Se aconteceu, não tô sabendo. Só sei que eu tinha levado o coisa linda. Quase levei o Bloodhound, mano. Eu só não levei o Bloodhound porque a munição acabou. Porra, velho, eu revivi o cara caiu, aí eu revivi, aí vinha outro, aí... A Bangalore me deu 2 escopetadas, velho. Uma me derrubou, aí se levantou, fui correr, tomei outra nas costas. Each choice changes everything. I'm ready. Let's get the job done. Tap, rag and clear. I'm ready. Introducing your champion.
Solid copy. Dropping in. Hang on. Separar a gente cai mais rápido. Verdade. É verdade. Não minto. Para meu berrante, toca. É Jesus, mal. Nossa, que quedinha bonita. Na moral. Pareceu até prozinho, velho. Peguei uma granada. Agora tô bem. Tem uma arma aqui, velho. Ah, tá, só que eu falei. Foi mais engraçado eu cair, mano. Tipo, eu caí e já abri a porta. Tipo, caí na porta, abri na porta, tá ligado? Deu pra entender. Tinha dei pra abrir, tá, pá. Catando. Ah! Tá daí, boa? Standard stock here. Level 2. Vou até pegá-la. Só que não. Não tem outra? Dibs. Attention. First blood. First blood. Good thing it's not us. Dibs. Wingman here. Quem quiser de lab aqui tem 40. Standard stock here. Level 2. Eu agradeço. Shotgun bolt here. Level 2. Thank you. Shotgun bolt here. Level 2. Aparentemente ninguém colocou aqui não. Knockdown shield here. Thank you. Level 2. Extended light mag here. Level 2. Caralho! É, ah, rapaz. Tudo que vê. Rastreador aqui, rapaz. É que merda. Aí, vou pegar isso aqui. André, pega essa arma aqui pra não pegar a camuflagem. Standard issue. Ah, olha que safado, rapaz. Que safado, rapaz. Olha só, que safado. Ele não tem vergonha na cara ainda de mostrar ainda a arma. Claro que não. Olha só, cara. Ué, eu Cadê? Não tenho a camuflagem. A camuflagem que eu tenho é uma merda. Ai, Deus abençoe. Que Deus te dê tudo em dobro. Optics here. Sniper. Oh, ali, ó. Tá cego, mano. Você passou um negócio e não foi lá pegar. Cara, nem vi, velho. Porra, mano. É empolgação. Ah, tinha pegado um branco aqui. Quer achar a pista aqui, pera, eu fico com ela. Tem uma aqui, que eu vou usar. É, rapaz, oh, a famosa pesquisa pra mim, é verdade. Tem pro farol o Engman, velho. Os caras tão andando cada balinha de um Engman, que puta merda. Depois, pai. É que nem eu de, velho. De longbow, rapaz, você tá por fora. Vou voltar a usar ela também. Então, ontem eu tava tomando uns hits. Fudido, eu falava, caralho, o que esse cara tá fazendo? Moral, velho. Tava tomando uns tirão que fazia um regaço. Acho que esse cara tá G7. Cara usando o Ingo na cara de pau. Knockdown shield here. Level 2. Thank you. Sniper stock here. Level 3. Extended light mag here.
Isso aí é de minha necessidade. É verdade? Já vieram na casinha aqui. Aqui, ó. Então alguém passou aqui que tá aberto. Você tá brincando? Foi eu. Achei uma 301 aqui. Também queria uma. Tô de 301 e Prowler com seletor de disparo. O Delta aí. Dibs. Caguei não, que isso. Fala isso comigo não. Aí eu caguei mesmo, agora eu caguei. Na moral, agora eu caguei. Ah, agora eu. Agora eu abandonei a 12. Eu peguei. Eu peguei. Pô, você achou uma Scopirce aí, sabe? Uma mirinha de sniper. Na primeira descendo, sabe? Isso. Vou achar? Achei o estoque aqui. Sniper stock here. Oh, eu quero. Thank you. Oxe, nem mais. Thank you. Todo mundo sabe que você guarda roxo. Ó, oh, family friends. Ó, oh, tá aberto lá, ó. Ih, verdade, hein? Passaram ali. Ou então tem gente lá. Um dos dois. Bom, eu vou me suicidar socando a carinha lá. Ah! Vou pro Fortnite agora não, meu. Cara chato, velho. Porra. Só passaram aqui, limparam e vazaram. É, exatamente. Aí, ó. Seletor. Eu já tô com... Na Prowler. Vou passar aqui por trás da montanha. Deixa eu ver se apareceu aqui que você tá transmitindo. Ah, tô no YouTube, é outro canal. Ih, cai. Não apareceu não. Ih, nem fala. Não, caí aqui no, aqui embaixo aqui não, onde tava. Ah tá, rapaz. Não, ah tá, velho, que susto você me deu, velho. Achei que tinha caído. Não, não brinca com as coisas dessa não. Ô louco. Rapaz. Não sei. Onde? Mas me avistaram, só pra avisar pra vocês. Então deve estar de cima. Tô ouvindo espaço. Deixa eu ver. Em cima eu não tô vendo nada. É impressão, mano. Olha lá, é de lá mesmo. Opa, vi, tomei. Just a few. One second. Da onde? Lá em cima. Porra! Ele tá de coisa. Ele tá justo, hein? Cai pra dentro. É melhor nós vazar daqui, viu, gente? Vou voltar lá pra trás da montanha lá e sei lá, mesmo que eu quero pelos fosso. Patching myself up. O cara tá arrochando aí. Eles são de coisa. Vai dar mais ir embora mesmo, velho. É, eu tô falando igual eu tô falando pra vocês. E ali pelo lugar que nós tava mesmo. Por trás aqui, bora. É. Meteu o pé. Manda um zigue-zague maroto aí, velho. Oh, mamma mia. Mamma
Aqui é macaco velho, rapaz. Vocês estão achando que vocês pegam nós assim tão fácil? O cara tava de coisa, longbow, velho. Tomou um tirão, foi meu escudo tá inteiro. Longbow. Eu acho que os caras aumentou a potência das armas pesadas, velho. Ah, mano, não duvido nada não. Os caras de Wingman estão dando 80 porrada de dano. Então, ontem eu tava jogando, era um tiro só de... de sniper, era caixão. Agora eles estão trocando quantos caras lá. O cara quer mexer com o macaco velho de guerra, rapaz, aí não. Pô. Logo eu criado na selva. Não dá pra chamar então... aqui. Ai ai. Sai no lugar aberto aí pra chamar o drop. Calling in a Lasland package. Ninguém passou aqui. Não sei porque, ninguém passa aqui, mano. Aqui de vez em quando tem uns lootzinhos interessantes. Eu não entendo. Opa, essa pra minha Prowler vai ser bonita. Cadê o Rochão aqui, ó? Munição em tudo aqui. Heavy ammo here. Looks like a care package is coming in. Big things in that. Opa. Esse eu quero. Eu não tenho coisa. Só a mira, né? Da o cano e nenhuma das duas armas. É uma só que usa. Nem um simplão. Não tem nada para devolver. Objects here. Close range. Fechado lá. Tá fechado ali. Mas vamos lá no abrigo. Opa! Um robôzinho aqui. Você escutou o tiro, hein? Ih, tem gente atrás de nós. Ah, mentira. Beleza. Aqui, ó. Vaza. Só corre, velho. É atrás de nós os caras, tá? Literalmente atrás de nós. Vamos pro abrigo ali. É. Tá aberto, vou fechar a porta do abrigo. Se alguém abrir, a gente escuta. Ou vai ficar dentro dele? Fecha ele. Aqui já passaram. Primeiro lugar que ligou, cai. É aqui. Fica de bituca aí, Ronco. Vou ficar de bituca daqui desse lado aqui. Esses caras entrar aqui vão levar balinha. Tô mirando lá embaixo. Uhum. Eu vi, ô, você viu que tava lá naquela casinha lá, mano. Você viu as camuflagens que vai chegar, velho, pra R301? Vi. A camuflagem de rinoceronte foda lá, velho. Ô, Juan, tipo, aquela hora que vocês tava entrando na casinha que quebraram um robôzinho, tipo, atrás de vocês, na esquerda. Eu vi uma granada. Tinha uma Wraith. É, o maluco tá com uma granada. É. Eu acho que ela tá... Pera aí, mano. Fica quieto aí, mano. Estreitar. Eu tô escutando um passo lá de fora, hein, prensame. De baixo. Opa, não é. Tem gente aqui, Juan. Aí. Tem gente aqui. Eu vi um robôzinho tacando tirolesa aqui pra cima, aqui, ó. Aí escutou? Ele ativou o bagulho, né, lá de fora. Aham, é aqui em cima. Ó. Ô, louco, velho, vocês estão trocando aqui. Olha! Deixa vir. Tem que vir, se for. Quem tá de coisa? Ah. Derrubou. Ai, velho, fechou na hora. Abre. Double
Shield an enemy. As costas. Abre não, abre não. Need to recharge my shields. Fica esperto com as costas. Tá vindo ninguém. Tem mais um, viu? Vai vir cara aí. Need to recharge my shields. Tem mais um, viu? Aqui embaixo, aqui de baixo, tem vindo aqui de baixo. É, aqui ó. Triple take. De Baltar e um robozinho. Ih, derrubei. Aqui, Ivan, fica comigo. Boa. Ó, oh, Kraber. Olha o andar de cima aí, hein, rapaziada. O andar de cima aí, sem não. Preciso de granada, não tem nenhuma. Mano, eu preciso de munição de energia. Meu Deus, que eu tinha matado dois lá em cima. Pera aí, tem... Opa, tem gente andando lá de cima, hein. Acho que tem gente andando de cima, hein. Deve. Aqui não apareceu ninguém, não. Tô vendo ninguém. Eu tô vendo. Lá embaixo. Atrás da caminhada. Ah, vi. Eu vi. Let's go this way. Lá. Ai, ai. Que tiro foi esse? Tem em cima. Tem em cima, ali em cima. Vai ter que botar ali, ó. Ai! Fecha aí, Dref, fecha aí. Ninguém tem munição de energia aí, não? Não, pior que nada. Eu tô precisando de shield, velho. Eu não tô com shield, mano. Só aí, pega aí, ó. Merda. Good job. Pegou? Pô, coloca. Toma. Usa o shield aí já, ô. Os caras aqui do lado de fora. Tô com a estrela pra jogar. Minhas granadas acabou tudo, velho. Os caras que não tinha matado lá embaixo tinha granada, não? Tinha nada, tinha estrela. Abriram. É, eu tô indo lá ver. Opa! Abrirei. Um shieldinho já foi. Abriram. Tá em cima, ô, Delta. Tem um cara em cima. Tem dourado igual macaco. Pior que a gente tem que sair por lá, hein. Mas tem que sair, velho. Ah, não, pode ser que eu vou ver. Opa, quase foi. Tem um caminho lá por lá. Lá de cima. Corre agora! Ó, oh, entrou! Reloading. Aqui, manda agora! Ai, Peraí. Puta merda, achei que me pegou. O Gordon tá meado. Porra, viajando. Subi em cima da caixa, ele não pegou. Ai! Lá embaixo. Sniper. Sai daí. 125. Que tirão que eu dei. Você tá doido. Ó. Boa. Só que eu tô sem shield, velho. Né? Tem nada de shield aqui. Merda, hein? Ó, os caras tá mirando. Aí, hein? Ninguém tem munição. Tá tretando com outros caras lá embaixo. Ah,
nem pegar, não. Porra, vou pegar assim. Pera aí, me dá um cover. Vou pegar. Vou trocar. Joga fumaça, aqui. Joga fumaça, joga fumaça. Ai, ai. Ah, peraí, mano. Se vocês atirarem reto, eles me pegam, velho. Cadê o cara? Que eu não tô vendo. Eu não sei. Let's go this way. Eu acho que tava vindo dali o tiro. Ah, tô vendo. Lá em cima, logo. Munição pesada, quem puder dropar aí, eu agradeço. Não tem. Ó, eu tenho. Eu tenho isso aí, ó. Recharging shield. Ah, tá bom, tá bom. Se tiver leve, eu aceito, porque aí eu fico sem pesar. Lá em cima da casa tem gente lá no telhado, lá em cima lá e tem gente lá embaixo. Eles estão tretando, ó. Não, tá tretando. Give me a sec. Recharging shields. Eu tô afim de pegar esses caras aí de baixo, mano. Porque essa segunda é questão. Se soubesse onde é que eles estavam, mandavam daqui. Nossa, aquela hora eu dei. Pum, só, 125. Chegar mais perto, dá pra mim tacar o bombardeio. Ó, oh, tem coisa de... aqui, ó. Let's go this way. Enemy trap spotted. Se for passar aqui, cuidado. Ei, mano, vamos ter que correr. Vamos correr, mano. Vamos reto aqui. Vamos tacar a fumaça. Caralho! Me pegou, velho. Ah, é cair pra zona. Nossa, vocês me pegou, velho. Tá louco. Ah! Ih, morri pra zona. Cara... Ah, já era. Ah, vocês me pegou quando eu fui rilar ali. Essa safe tirou muito dano, velho. Tira. Ai, ai. Saco. Matei 6. 3, 4. Matei ninguém. É triste. Mais um eu pego lá. Camuflagem. Eu também. Mais um eu pego camuflagem. Eu pego a camuflagem e se ganhar, pego a da triple take. Uhum. Bora. Camuflagem mal zoada. Aqui ó, arroz na cama, ó. Vou tratar de catar isso aqui, ó. Tá cheio de arroz lá em cima da cama. Não gosto muito de dar cama. This is your champion. You think I'm afraid of you? I blew off my own legs. Let's land here. Tô aqui mesmo. Cai no pau fechando. Vai ser um saco. Vou cair aqui, ó. Cai. Olha, tá caindo uma coisa dele. Check out this area. Já saiu aqui, velho. Um já foi. Level 1. 1 second. First blood.
Round 1. Beginning ring countdown. Ring's not closed. Devotion here. Cara pra cá, velho. Agora não deu. Aqui, ó. Filho da puta. É, eu acho que a munição pesada tá com mais força. Eita, Priola! Já era, já. Tá vendo? Quantos? É só a Bangalore. Ela tá de Hemlock. É? Ela tá de Hemlock. Tá matando todo mundo. Tô falando que munição pesada tá um dano fodido. Aí do seu lado aí, Zé. Onde, caralho? Ué, tava aí, cadê ela? Não sei. Deve estar na sua esquerda aí. Tá de hack. Tá de hack esse cara. Tá de hack. Ô, sério, velho. Esse cara não tá com tubo compressor assim na começo da partida nem cagando, velho. Ai, ai. Bosta. Se não cair na fazendinha, a gente não dá sorte.